Os olhos do mundo estiveram voltados para a cidade de Haran pelos últimos 2 meses após o surto de um patógeno aterrorizante previamente desconhecido. Ainda não está clara a origem desta terrível calamidade. O Ministério da Defesa da administração local ergueu um muro de quarentena logo após o surto. O contínuo abastecimento da Organização de Assistência Mundial sustenta os poucos sobreviventes da cidade. Mas apesar da intenção declarada da GRE de sustentar as pessoas presas dentro da quarentena até o desenvolvimento de uma cura, o Ministério da Defesa anunciou que pretende aniquilar a cidade para destruir o vírus Haran de uma vez. Ainda existem sobreviventes não infectados na cidade, como sustenta a GRE? O Ministério irá bombardear a cidade inteira? E se for verdade, o Ministério realmente irá levar até as últimas consequências o plano de aniquilar a cidade na tentativa de acabar com o vírus Haran de uma vez por todas? Uma coisa é certa, seja por causa do vírus ou pelas ações do Ministério, os dias de Haran estão contados. Fala galera, beleza? Eu tô aqui com mais um vídeo pra vocês, galera. Como você pode ter visto aí no início do vídeo, sim, Dying Light, vamos testar a demo aqui pra ver como é que tá o jogo, galera, no PC. Primeira vez que tô jogando, beleza? Então bora ver aqui, aguarde. Aqui tá o menu do jogo pra gente. Tá, deixa eu ver aqui as opções, o game. Deixa eu ver controles. Acessibilidade no mouse, isso aqui é uma coisa foda nesse tipo de jogo. Deixar um pouquinho baixo pra deixar bem leve. Bem leve e ágil. Teclado e mouse. É, galera, jogar esse jogo aqui no teclado vai ser meio foda, hein? Só fala isso. Efeitos, tal. De boa. Então, bora aqui começar a demo. Gamepad, teclado e mouse. Bora lá. Dying Light demo. Vou ver como tá o jogo pra ver se. Vou ver se ele traz uma série de Dying Light aí pro canal. Beleza? Também tô vendo uma série de Minecraft aí, galera. Hardcore. Bora ver se vai dar pra trazer as duas séries de Dying Light de Minecraft. Welcome to the official Dying Light demo. Before you get stuck into the quarantine though, let's take a look at this basic tutorial video. Firstly, use the WSAD buttons to move around. Press Shift to toggle sprint. Pressing space will let you jump. Pressing and then holding space lets you jump and climb a ledge. Pressing the left mouse button performs your main attack. Nossa. Also, remember to check your radar for icons representing various gameplay activities. This icon will guide you to active quest locations, while these icons mark challenges. Complete these to earn extra agility or power points. The blue icon marks dynamic encounters. Complete these to gain loot and valuables. So those are the basics. There's a whole lot more to discover in Dying Light, so just get out there and explore. Good night and good luck. Então bora lá, né, galera? Então, bora começar aqui. Ok, não apareceu uma mensagem, mas não deu pra ver. Galera, com o tempo ele vai. Eita, o que é isso? Para sobreviver, você precisa saquear.
revistas, baús, tazas, pressionando que procure baús deixados pelos outros sobreviventes no ambiente. Revistas, cadáveres, baús, carros abandonados. Tá, é a mesma coisa. Então agora, falando aqui, com o tempo no modo história, a gente vai ganhando habilidades. Por aqui onde? Continuando de novo, galera. Esse jogo é de tempo, hein? Atenção todo mundo. É o Alf. Chief, galera. Acabamos de ficar sem gás na torre e até onde eu sei, no resto da cidade também. Alguma ideia do que aconteceu? Nenhuma. E o cara que cuidava do gás, o Jeff, nos deixou. Ah, tá mal. Ah, a gente pode fazer armas aqui também, galera. Dá pra gente vender. Tem a pistolinha. Na semana passada, ele era meio que insubstituível. Talvez eu possa rastrear ele. Faça do talvez uma certeza e rápido. Dizem que ele construiu sua própria fortaleza em algum lugar atrás da estação de trem. Então, galera, falando aqui, com o tempo, ele vai ficando mais ágil. Aí você vai tendo mais habilidades. Deixando a zona segura. Eu tenho que ir até aquele ponto lá. Aí tá vendo? Vai tendo devagarzinho demais. Ele pulando até no zero. Não tem muitas habilidades ainda não. Modo cooperativo. Modo cooperativo agora não está disponível. Vou deixar quieto. Poxa, eu não mandei pausar o jogo. Quero subir no muro. Aí. Acho que eu tenho aquele obstáculo bom de fumaça. Bora lá, Léo. Não tá caindo, não, caralho. Ai, galera, é muito insano. O cara pula de um prédio pro outro. E aqui o zumbizão ali. Mas não é certo não, hein? Chega ali, velho. Pega o machadão? Não, tio! Ai, caralho. Não! Explodiu o caralho. Ixi, acho que eu morri. Frenético ali.
aqui. Uma facada. Sai, capricha. É patada. Caraca, já tô me vendo, já jogou essa porra aqui no modo história. Eita, não sabe, caralho. Cara, foram roubadas. Que isso? Caralho, velho! Zumbizão que bolado! Quer mexer mesmo, caralho? Tamo no rabo, tia! Porra! Opa, que elite! Caralho, esse cara aqui é um bichão mesmo, hein, doido? Tá fraquinho, hein? Onde que é? Lá ainda? Opa, peraí, tem um baú aqui. Caralho, velho. Ixi, cadê? Vem na mão, viado.